dia, seu pai? Mas tá na rua, mandou pra... Ô, moço, eu vou te falar, nem lá dos meus irmãos, eu quero dizer, não, tá treinando. Você tem que ir, moço. Ô, Silvio, você tá do lado do Rogério, o que você tá querendo? Rogério, que eu tava mais, quem quer mais irmão meu, ó, muito mais. É isso aí, não é mais que irmão meu. Você tem, né? Aqui é Rogério, né? Não é? Silvio, tá pra agora, quer treino, né, Silvio? Nós falamos ali na Roma. É, nós vamos. Tá pra agora. Assim, eu parei, eu vou junto mesmo dele. É, eu ajudo também. O cartão não é bagulho, casca dura lá, fica lá olhando, não. Mas meta a folha, derruba tudo. É, eu que tô falando, eu, você. E essa vagabunda, acho que não vai fazer com isso. Vagabunda do capeta, ele se vê, se fora, sei lá. Você que não vai fazer com isso? É, tá, mandei eu tomar banho lá pro meio dos infernos da desgraça. Eu gosto de gente bom, Rogério. Gente ruim, ó, eu saio fora. Falei também... covardia. Quando foi covardia comigo, você mesmo sabe, né? Eu ando trabalhando e cuidando de tudo com tuar. Não faz covardia com ninguém, nem nada. Verdade. Quem faz covardia, esse que é covarde. Faz covardia com você, né? Sai de mim, vai pro zinho, não tô vendo ninguém, tá me vendo? É, vai pra fundo e sai de mim. E eu gosto quem me gosta. Eu gosto quem me gosta e é de amizade. Isso. Não é? Eu faço covardia com você? Eu faço? Não. Não. Os filhos netos não. Então faz Carlinhos, vocês. Esse você me conhece, eu pequeno. Mesmo quando ele mesmo fazer, ó. Você leva esses meninos de neto, muito mais melhor. Que é. E é mesmo. Ele é boa pessoa. Eles conhecem vocês, deve ser pequeno. E neto também conhece. Merda também conhece e tudo. É, sabe que tá com mudar pra rua? Não. Você não pode abusar desse também, não. E quando ele faz também, chegar, conversa mais ele e tudo. E é desgraça, ele nem conhece. Nem na feira, nem peneira. Nem nada. Mas dos entrar e sair, torna a chegar. Eu não fui montar o cara aí, eu não tô aqui. Mas você entrar e chegar. Não é? Você vai lá no corpo com esse tu, mas não, vai de moto. De moto? Vou! Você vai? Vou! E eu baixo lá! Vou! Nós é de moto! Você é moto e na garupa? Bora na garupa e nós vamos fazer roupa porque é inferno agora! Pra nós vamos aqui, numa primeira voa no aro! Nós vai lá e depois vai ficar pra trás! Fazer, opa, nessa hora nós tá lá! E como é que nós fazemos aquele morro do sal? Ah, ó, que morro do sal, vai primeiro uma quinta e vou embora! na moto! É de jeito. E como é que vai na cura? Vai na cura, chega a deitar aqui, ó, aqui, ó. Aqui, um gai eu fiz de bicicleta, com essa bicicleta minha. Eu fiz a curva aqui, ó, cheguei a deitar. É curva em curva. É desmeitinho. Eu não tô aqui. E aí o freio, como é que nós fazemos o freio? É só cutucar no freio. Mas sim. Ah, galera, tô aqui, ó, lá. Dá um joinha pro pessoal lá. Ô, pessoal lasqueira peneira. Era pra nós ter que me enganar hoje, né, moço? Não deu certo. Não deu não, porque depois nós vamos lá no engano, porque tava chovendo, senão nós já tava lá. Você conhece quem lá no engano? Eu conheço Júlia Maria de Justino, de Maria Mestre, Júlia de Justino e Maria Mestre. E a cara das fortunas. Júlio Cardoso. E tem a casa de Tijuzinho, de Azira, tudo lá, eu fui criado lá no engano. Pois é. E Júlio Cardoso, você conheceu lá? Júlio Cardoso? Aí já morreu, eu lembro não. Júlio Cardoso, não lembro não. Eu tava pequeno dessa vez, aí foi sair. Júlio Cardoso, né? Júlio Cardoso. Não. Não lembro. Ô Silvio, sabe quantas pessoas estão acompanhando nós? 20 mil. 20 mil pessoas. Lá fora. Você está chonado, Silvio. Você está chonado. 20 mil pessoas. Já pensou que eu vou chegar tudo aqui nos ônibus? Nossa, atravessada a feira, lasqueira. Vamos agradecer. Obrigado, galera. Você que inscreveu no canal. Obrigado, galera. É você que inscreveu, nós estamos aqui. Silvão da Roça. Silvão da Roça, trabalhador. Cortador de jade, força de machado. É isso aí. E eu não arrependo a chapada inteira com a foi. E onde essa foi já cortou. Aí, galera, obrigado. E você que deixou o seu alô aí no comentário, né? Escreveu no comentário aí o alôzinho pro Silva aí. Vamos mandar alô pra esse também, né, Silvio? Dá um alô, beleza. Bilu Teteia. Não vai dar conta de todo mundo, não, porque é gente demais. Nossa senhora, o mundo é gente demais. Lá de Pedra Azul, o nosso amigo Luiz Rodrigues, Pedra Azul. Abração, Luiz Rodrigues. Abração, Luiz Rodrigues. Beleza, pura Teteia. Opa! Você tá comigo ou tá com gato? Se não tiver, você cai no mar. Não vai dar conta, não.
Um da... ah, o Gerson, ah, lá, o Gerson Júnior, de Campinas, São Paulo. Alô, Gerson, de Campinas. Ó, galera, de Campinas, São Paulo, joinha. Bidu Teteia, Valena, joinha, Bidu Teteia. Esse povo vai vir tudo. Vai vir tudo. Desgraçou, então a grota vai encher de gente lá. Uma tempestade, ok? É tempestade, é gente demais, viu? E nós ia juntar aí o povo de Caraí, Catuginho, esse povo longe. É, nossa! E o nosso, e nosso amigo? E vem de São Paulo, governador Valadares, baixa aqui. Passa. Puta merda. 20 mil pessoas, tudo dentro de ônibus, de ônibus. Ô, Rogério, vamos fazer um salão grandão pra nós botar aí? Ah, não sei o que vai fazer, não. Tem que fazer... tem que fazer uma coisa. Vai entrar tudo. Vai fazer uma fila de um salão lá dos infernos pra lá pra entrar. Tudo dentro. Pois é, que se der uma chuva? Ué, se der uma chuva, nós tá lascado. É, ai, maior Maria. Tudo. É. É, lasqueira, aquele mundo esse. Aí, e o Leandro de Lajinha, Macugê, Chapada Diamantina, da Bahia. Da Bahia, da Chapada Bahia. Diamantina, galera da Bahia. Da Bahia. Ô, Leandro, abraço. Ô, abaixo, Bidu Teteia. Opa! Leandro, fala, Leandro. Como é que tá? Lajinha. Leandro da Quina, ali do Gué. E nosso amigo, nosso amigo João Vitor. João Vitor é de Betim. É. Betim, lá em Belo Horizonte. Belo Horizonte. É João Betim, Vitor, abraço, João Vitor. Abraço, Betim, Belo Horizonte. Brasil, governador, vai dar Estados Unidos. Pode acertar, não sei nem aonde. Sabe onde tem gente aqui agora? Da, de Rondônia. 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 Oh. Nossa, tá longe, mano. O nome dele lá é Cícero Ezequiel de Almeida, de Paraná, Rondônia. Rondônia! Tem que ir de avião pra chegar lá. É, tem que ir de avião. De ônibus, uns 3 dias de viagem. Vindo o ônibus viajando. 3 dias? 3 dias. Mas então o ônibus corre demais? De viagem em Rondônia? É. 3 dias? 3 dias dentro do ônibus, acha que é brincadeira? Correndo de noite sem parar, de noite sem parar pra chegar, de noite. O dia amanhece, torna amanhecer, torna escurecer, torna amanhecer. E não vai chegar e o ônibus correndo. Nossa senhora, é longe demais. A gente enjoa, a fome da gente fica fazendo. Gente, dorme de doente. É, faz carne na bunda. É, faz carne na bunda, tem que ficar deitado. A gente cansa enjoar, eu faço, aí eu vou deitar, só que eu já cheguei lá. Ai, ai. Ei. Aqui também é de Itapecerica da Serra, São Paulo, nosso amigo Adilson Diniz. Fala, alô Adilson. Alô, Adice! Bidu Teteia! Bidu Teteia! Como é que você tá? Você tá bom? Eu tô legal, eu tô beleza! Ei, lasqueira! E nosso amigo Juscelino de BH! Fala, Juscelino! Abra... Juscelino de BH! Fala, Juscelino! É, lasqueira! Vixe, nosso, mas tem jeito, não tem? E lá de Indaiatuba, fala Indaiatuba! Indaiatuba! São Paulo! São Paulo! É, Adair! Adair! Adair de Indaiatuba, um abraço! É, Adair de Indaiatuba! No subaco de aleijado. E de Goiânia, Goiás! Goiânia, Goiás! Dilson Xavier! De Silvio São Vier! Dilson Xavier! De São Vier! Essa é sua mulher! Bidu Teteia, Dilson! Bidu Teteia! Opa! Cadê os amigos? Vai chegar ou não vai? Eu sou doido. Agora sabe de onde é que o cara que é carinhoso aqui? Ó, lá em Inglaterra. Inglaterra. É. Sabe o nome dele? É. Jaconias Júnior. Jaconias Júnior. Júnior, da Inglaterra. Inglaterra, bicho. Onde que tá isso? Aí tem que atravessar uma área pra ir lá. Puta tem que atravessar uma área nadando. Você tá doido, eu vou atravessar mais nada, desgraça, é do avião, no ar. É do avião, dá pra atravessar. Nada. E Deda de Malacacheta e os meninos do forró, Sistema Bruto. Sistema Bruto? É, o pessoal lá de Malacacheta, um abraço, Deda. Abraço, lá de Malacacheta. Malacacheta, eu tiro a pedra na lava. Eu tirei muito, Malacacheta, não tirei pedra, não. Tirou, né? É, Malacacheta, pedra, escama de peixe, lambari.
Cadê o dinheiro? Maria, cadê o dinheiro? Qual dia não tem nada não, só cascar e emburrado. E não tirou nada? É, e lapidação, já tirei muito, e cascar, lapidação, é, feijão preto, tem tudo misturado, eu também muito na lava. E os pedazos? Que pedazo? O quê? Qual foi o dinheiro? Aposto, você tem dinheiro guardado no banco. Dinheiro do quê? Foi de as pedras que você tirou? Coitado. E os bambus? Quem dera de velho. E os bambus? Aí eu tava com um carrão, uma moto da hora. E os bambus? Bambu o quê? De bosta. Gente. Trabalho igual um doido. Franco. É, você sabe o que eu queria é tirar umas pedras? Sabe, pra comprar uma casa pra mim e uma moto. Eu tipo, compra bolo, eu fico só com o azul. É, o trabalho de trabalhar na lava. É, o seu com azul. Não, mas moto não precisa não. De bicicleta você acorda de jeito, mas é moto. Uai, eu amo. Dá pra eu aprender. Passa a perna na moto, mas isso eu vou no canto de volta, passei pra caralho. É, golpeiro que eu tô no caralho, eu tô botando, eu tô no quieto, eu tô no caralho bonito. Ai, ai. Ih, lasqueira. E nosso amigo lá de Nova Resende, no Rio de Janeiro, de Arley. De Arley, dá um joinha pra Arley. Ei, joinha pra Arleio. De Resende, no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Governador Valadares, Estados Unidos, Teta Plotone e São Paulo e Guarani, Dona Rurala. E vão embora! Então bora pra lá, Viru Teteia! Ei, lasqueira, o caminho da feira! E também Vinícius e Mero, também lá do Rio de Janeiro. Mais, né? É gente demais, né, amor? O moço é amigo da gente, o moço é amigo. Aí você falou Teoflotone, tem nosso amigo Abel, de Teoflotone. Abel, de Teoflotone. Teoflotone. Um abraço aí, Abel. Abel, um abraço aí, é pra você. Deixa o joinha aí. Amigo, união e união todo mundo. Aqui, ó, Santos e Ana Paula de Campinas, São Paulo. Um abraço. Um abraço. Santos e Ana Paula. Santos e Ana Paula. Beleza. A esposa dela, Ana Paula. Santos. É, a esposa dela, Ana Paula. É, um abraço. Oh, um abraço. Oh, beleza. Paulo, Paulo Sandro de Colômbia, São Paulo. Paulo Sandro de Colônia, de São Paulo. Opa, Biru Teteia! Paulo Sandro! Falou! Paulo Sandro, um abraço! Paulo Sandro, um abraço apertado! E a minha perna na sua bunda! E a minha perna na sua bunda! Capítulo do cabelo de Belfort. Belfort Roxo, no Rio de Janeiro, Belfort Roxo. Belfort Roxo? É. Fernando, um abraço, Fernando. Abraço, Fernando. Belo Russo. Você é russado? Belfort Roxo. Belfort Roxo. Biru Teteia. É roxia. Poupa capitulinha. O pessoal lá do Ceará, nosso amigo João Marcos, de São Benedito, no Ceará. João Marcos, Benedito, Ceará. Biru Teteia. Um abraço! Um abraço! Amizado! E a Thaís lá de Brumadinho, Minas Gerais. Brumadinho. A Thaís lá de Brumadinho, Minas Gerais, o governador Valadares, Estados Unidos. E Marcelo Silva, Brejo da Madre de Deus. Brejo da Madre de Deus. Brejo da Madre de Deus! Todo santo, céu e a terra! Marcelo Deus Lombardeu! Marcelo Silva! Marcelo Silva! Silvanto! Viçosa, Minas Gerais, um abraço Viçosa, pra ela! Viçosa, de Minas Gerais, um abraço pra ela! Islano, nosso amigo Islano, um abraço, Islano! Um abraço, Islano, amigo Islano! Viçosa! Viçosa! É preguiçosa? Nelito Pereira! Nelito Pereira! É o Chapada do Norte! Chapada do Norte! Minas Gerais! Minas Teteia! Não, é o Chapadão desgraçado do Norte! E a Sibeli de Pinápolis, São Paulo! Opa! Minas Teteia! Tem mais aí, dá mais gente. Vamos falar, Biru Teteia. Leme do Prado, nosso amigo Thiago Santana. Nosso amigo Thiago Santana.
pau nem das pessoas tudo. A gente vai, né, moço? Tá doido. Não dá conta não, moço. É muita gente. Santos e Ana Paula, de Campinas, São Paulo. Campinas, São Paulo. Pedro Teteia. E Kátia, de filha de Catão de Ladainha. Ô, oh, galera, Catu, de Ladainha. Catão de Ladainha. Kátia de Ladainha. Kátia de Ladainha. Peru Teteia. Falou joia, menina. É menina? Menina? É menina. É menina? É Kátia. É Kátia. Kátia. Ô, oh, eu escrevi um nome lá no caderno, na Kátia. Passei com essa Kátia. Como é essa Kátia, sua sobrinha lá? Tem que chamar Kátia. É, fazendo com essa caixa. Adi, eu escrevo. Quando eu leio, é caixa. Com essa caixa. No caderno. E eu escrevo. Fazendo assim, caixa. Eu escrevi. É, caixa. Eu escrevi certinho. Com essa caixa. Tipo uma mulher, tá bom. É, eu escrevi caixa. Ô, caixa. Eu falando, eu nada. Ô, caixa, quem é você? Lá em casa. Aí eu tenho uma lapiseira e dois cadernos. Então que eu escrevo. E as folhas que você não escreve, você faz o que com elas? Quais folhas que não escreve? As folhas que você não escreve, você faz o que com elas? Eu faço cigarro. Cigarro? As folhas que não escreve? Ainda bem, né? Eu pensei que você usava outras coisas, mas tá bom. Irineu Distribuidora. Irineu Distribuidora. Medeiros Neto, Bahia. Arineu Neto, Bahia. Arineu. Irineu Distribuidora. Ô, oh, Arineu Distribuidora. Lá você acha o que você quiser lá de bebida? Ô, oh, é? É. Lá em Medeiros Neto, Bahia. Mas é longe demais nós ir lá. No, onde é que é? Na Bahia. Na Bahia. É longe. Você tá doido? Nós ir lá. Ah. Nós ir lá, nós não chega lá hoje, não? Chega não. Nós vim tomar uma, mas você tá cerveja. Vim, mano, esse lugar não tem coisa. Tem tudo que eu tenho moto. Não é, Tânia? Né? É. É longe. Tem muita coisa. É verdade. Tá doido, é longe, mas tem que sair lá também. Nosso amigo Arlindo Silva, de Canaã, Minas Gerais. Nosso Arlindo Kim Silva, Minas Gerais. Canaã. Canaã. É Canaã, é Arlindo. E Célio Pereira de Carbonita. É, Sônia Pereira, Carbonito. Ah, vamos. Ah, cidade bonita, né? Aí é, Orentona Reca, a vida da terra desgraçada. É gente demais, né? Ô, moço, mas eu tenho a contar doido, Nossa Senhora do Céu, eu tenho gente demais, tá doido. Ô, moço, esse povo, eles não vêm tudo, não. Vem não. Não vem tudo. Vem não. Talvez toma um carro, depois vem outro. E nosso amigo Éder Cerezo, Éder Cerezo. Eu não sei, assim, eu não notei o nome da cidade dele aqui, não. Mas é um parceiro nosso que tá dando uma força aí para ajudar na sua casa, viu? Ele é tem mais gente aí, né? É. Mas lembrei o nome dele aqui. Agora eu lembrei que ele já deu uma forcinha. É. Ele e Dianelso de Betânia. Betânia. Dianelso de Betânia é do Pernambuco. De Pernambuco. Tem Pernambuco e Pernambucano. Dinaelso. Alô, Dinaelso. Dinaelso. Vídeo Teté é pra você. Pra galera lá de Pernambuco. Dona Essa, de Pernambuco. É. Onde é que é aí? Pernambuco. Pernambuco. É longe. É, diz que tem Pernambuco e Pernambucano. Também. É. É. Quem mora lá é. É. É longe. É longe. É longe. É longe. Pois é, galera, por enquanto são esses aí, ó, você que eu não falei aqui, continue deixando o seu comentário aí, viu? E assim que for possível, nós vamos mandar mais, né, senhor? É, nós vamos mandar mais, nós não liga nada, e o pau que vai levar lá. E galera, galera, e não esqueça, não esqueça de inscrever no canal Silvio Homem da Roça. É, Silvio Homem da Roça. É. Trabalhador na roça. Já tá chegando nos 20 mil. Já tá chegando nos 20 mil. Da roça! É. Biru Teté, seu trabalhador! Isso! É. E aí, galera, tem um detalhe, viu? Essa semana, a máquina chegando, nós já vamos começar a fazer a casinha do Silvio lá, viu? Você que não ajudou ainda, ajuda aí, viu? Dá uma forcinha se quem não puder ajudar. Dá uma força pra mim, quando dá uma força pra eles também. Isso, quem não puder ajudar com dinheiro, ajuda na mão de obra. É, também. Se não puder ajudar, pelo menos assista os vídeos lá e deixa um joinha. Também tá ajudando, né? Tá ajudando mesmo. Tá ajudando mesmo. É, beleza, é isso aí. É isso aí, galera. Um abraço aí. Biru Teteia. Beleza. Valeu.
Beleza pura. É.